Bom, para você que está assistindo a este vídeo, estou reformando aqui o bumbo da minha batera. É um bumbo Shelter. Como vocês podem ver, estou removendo a tinta antiga e eu vou procurar deixá-la com esse toque aqui, ó, de madeira envelhecida. É um procedimento assim que tem que ter muita paciência, mas estou disposto a fazer isso. Estou empenhado. Já removi parte aqui. Só para vocês terem uma ideia, este bumbo ele era todo assim, ó. Aqui eu já passei uma lixa, então ele já tá meio que já sem algumas camadas. Ele tava todo preto assim, sabe? Ele tava todo assim, ó, dessa cor. E agora eu vou deixá-lo com essa cor mais mística, né? Por sinal, fica bem bacana. Vale ressaltar que eu não sou um luthier, eu não sou um cara profissional. Sou apenas um amante do instrumento. Como vocês podem ver, já removi bastante aqui, ó. A minha dúvida é se eu deixo ele assim, ou se eu passo uma seladora, ou se eu passo uma demão de verniz. Mas eu tenho que tomar um certo cuidado, porque eu não quero que essa peça fique mais escura. Então eu vou ter que ver um verniz muito bom, transparente de preferência, para deixar a cor da madeira o mais natural possível, entendeu? Então vamos lá. O que eu fiz aqui foi o seguinte: passei um removedor, passei uma lixa e agora estou dando uma raspada, entendeu? Esse é o procedimento que eu fiz aqui. Olhando assim o instrumento, a gente fala, puxa vida, né? Vai dar muito trabalho, meu Deus, o que eu faço? Por que comecei a fazer isso? Bom, como vocês podem ver, está bem adiantado. Agora o que vai ser chato de fazer vai ser as ferragens. Vale lembrar que eu que pintei essa bateria, né? Eu que deixei ela assim. Agora eu vou ter que remover tudo, as canoas, essas pinturas aqui, que eu deixei ela 100% preta aqui, ó. Deixei ela totalmente preta. Agora tem que me ferrar aí para remover. Mas como vocês podem ver, tá ficando uma peça bonita já, ó. Ó, parte removida. Aí que eu tô pensando em fazer essas manchas aqui, até mesmo para dar um certo charme, eu tô pensando em deixá-las, para ficar meio que aquele ar como se fosse feito intencionalmente. Já removi bastante, né? Depois eu vou dar uma areada nele. Vale ressaltar, pessoal, você que quer fazer uma reforma no seu instrumento e de repente se arriscar a fazer isso aqui, primeiro de tudo, se você não tiver paciência, se você não tiver amor pela arte assim, nem comece. Eu tô fazendo isso aqui porque eu sou um cara, eu quero sair um pouco da zona do conforto de ficar só eu tocando instrumento, que eu mal toco, afinando também, que eu mal sei afinar. Então eu tô tentando fazer algo diferente. Mas se você está precisando de uma reforma, se você quer modificar as pinturas ou fazer uma restauração, eu recomendo você procurar um profissional da área. Temos diversos luthiers sensacionais. Se você for da região Guarulhos, São Paulo, interior aqui, procure o Bimbo, sabe? É o melhor que temos, um dos maiores que temos, né? Procure alguém profissional. Eu estou fazendo esse vídeo aqui porque não é a primeira vez que eu restauro essa bateria.
Eu já fiz um curso rápido em uma das distribuidoras de produtos químicos. Eles ensinam alguma técnica de pintura, fora as minhas gambiarras. Isso aí já é algo pessoal, assim, entendeu? Próximo procedimento agora é tirar as borboletas e as canoas. O que eu vou fazer? Eu vou deixar de molho no removedor para ficar mais fácil na remoção. Olha como que tá isso aqui, ó. Eu quero deixar cromado, ó. Aqui atrás eu não pintei, ó. Então eu quero voltar a deixar tudo cromado. Aqui já são as garras ou borboletas, como você preferir chamar. Agora eu vou tirar as canoas. Eu estou mexendo nesse bumbo já tem umas 5 horas por aí. E eu estou fazendo a parte de baixo dele. Aqui eu ainda praticamente só passei uma lixa fina. Falta remover muito mais. O que acontece? Eu comecei a mexer nas canoas para remover a tinta antiga. E aqui eu tô perdendo muito tempo. Já passei removedor, já passei palha de aço, já lixei. Vocês podem ver aqui, ó. Já tem umas partes aqui que eu já lixei. Tô recuperando essa parte do brilho, né? Só para lembrar, tava tudo assim, ó. Eu pintei tudo. E agora tô nessa aqui. Agora podemos ver que ele já está com uma cara bem melhor, né? Eu consegui remover a tinta antiga das canoas. Vocês podem ver que já está pegando um brilho maior. Ele está um pouco escuro, o casco, porque eu acabei de passar um removedor nele e eu estou raspando a tinta. Então eu quero clareá-lo só um pouco. Eu não quero deixar ele totalmente na madeira, porque não tem como mais. Já penetrou muito verniz na madeira, já entrou muita tinta na madeira. Então aí tem que ser um trabalho de um profissional mesmo. O cara tem que ter um equipamento adequado. Enquanto isso, algumas ferragens aqui estão de molho. Depois eu vou remover estas borboletas aqui, deixar de molho, enquanto eu vou limpando estas que já deixei. Bom, quase 5 horas de trabalho. E olha só como tá ficando legal, hein? E por dentro eu vou passar um produto. Tá vendo? Olha como por dentro está muito difícil. Olha como já tá bem zoado, né, meu? Tá certo que essas manchinhas aí é o pó da tinta que eu tô removendo, né? Caiu aqui dentro. Mas olha como precisa dar um trato também, né? É isso aí. Aos pouquinhos eu vou mostrando aí o resultado. Mais uma etapa concluída. A limpeza das garras e dos parafusos para colocar no surdo. Aqui é o aro pintado. Ali você já pode ver o bumbo como que ele ficou. Tem algumas peças já montadas nele. E agora eu vou montar ele. Vamos ver como vai ficar. É isso aí, já comecei a colocar aqui as garras. Comecei aqui pela pele de resposta. Estou ansioso aí para ver o resultado também, viu? E vou falar que já estou umas 7 horas, 8 horas mexendo nesse bumbo. E ele não vai ficar pronto ainda, porque eu preciso passar um produto
interno no casco. Eu vou deixar para passar na próxima semana. Mas o som vai ficar legal, o trabalho vai ficar legal. Pele de resposta já montada. Que é só para vocês terem uma noção de como ficou. Agora, montar a batedeira. Pronto, meus amigos. Aqui está o bumbo montado. Liguei a lanterna do celular para mostrar aí para vocês como que ficou. Eu levei em média 7h30 para trabalhar nesse bumbo. E agora eu vou mostrar para vocês como que ficou o som da bateria. Quer dizer, o som dele, né? Lembrando que o som dele aqui tá sem nenhum tratamento. Eu não coloquei almofada, eu não coloquei nada por dentro, entendeu? Aqui vai ser o som dele totalmente natural. Afinação eu não mexi muito, entendeu? Vai ser bem sem abafo mesmo, beleza? Espero que vocês gostem. Ficou bem vintage, né? Ficou bem John Bonham, Bill Ward, Mitch Mitch. É isso aí, espero que vocês tenham gostado.